vez em quando ele saca alguma. Ele tem alguma, tira alguns coelhos da cartola aí, algumas finalizações difíceis de conseguir finalizar. Ele consegue finalizar. Eu acho que ele entra como favorito, sim. Mas do outro lado também tá o Paulistano aí, que vai vir pra querer dar trabalho, vai vir pra querer jogar água no chope aí da Chute Box. Vamos ver o que vai dar, mas o William Cine com certeza é favorito. Vamos torcer para um grande show, uma grande batalha aí para fechar a noite. Isso aí, vamos ver então Tom Munhoz anunciando os atletas. Atletas devidamente anunciados, o árbitro central é o Edu Melo, que vai comandar ali todas as ações ali no centro do cage. Porta trancada, tá liberado. A luta principal do Gold Fight 10 já começou, hein? Paulistano já começa desferindo dois socos fortíssimos. O Cili tenta responder, passa no vazio. Agora o Paulistano vem pra luta agarrada. Vai tentar levar o Cili pra baixo. Cili já se defende bem, tenta reverter. Perdeu o equilíbrio ali, conseguiu se recuperar bem. Paulistano tenta girar, coloca novamente o Cili, tenta colocar o Cili contra a grade. E o Cili consegue uma boa queda. Já tá na meia guarda o William Cili. Mas o Paulistano já começa ali a repor a guarda. Já começa a querer travar a luta ali para não sofrer muito nesse ground and pound do Cili. Cili que é muito bom na chave de joelho. Começa ali a fazer um pega ali, só que é a vez do Paulistano. Paulistano começa a fazer, ajustar um ataque ali no joelho. Cili tranquilamente ali começa a tentar dominar as costas do Paulistano. Grampeou ali pelas costas. Vai tentar pegar as costas do Paulistano mesmo. Paulistano consegue se recuperar, levanta, tenta travar ali a perna esquerda do William Cili. Cili novamente tenta ali puxar na guarda, tentou fazer uma reversão, não teve muito sucesso. Paulistano está por cima, está tentando estrangulamento ali agora o Paulistano, está tentando ajustar ali o estrangulamento na guilhotina. William Cili vai tentando se defender. Nessa posição, se encaixar a guilhotina é bem perigoso, hein, o Berinja? É, sua luta tá muito boa no chão. O Paulistano encaixou uma guilhotina boa ali agora. Na verdade, para quem gosta de jiu-jitsu, para quem gosta de luta de solo, essa luta tá um prato cheio. Várias alternâncias de posição. Os dois até trabalhando muito bem, tentando buscando a finalização o tempo inteiro. Agora tá o William aí dominando as costas. E olha o Cili, já passou o primeiro gancho ali nas costas. Tá tentando colocar o segundo ali para estabilizar a posição. Acompanhou o giro do Paulistano. Não conseguiu as costas, mas conseguiu ali ficar por cima. O William Cili ainda uma posição muito boa para ele. Vai tentando estabilizar o Paulistano ali por baixo antes de bater. Paulistano não para, tenta girar o tempo todo, não fica parado, não dá vida fácil para o William Cili. O Cili tenta travar. Trava ali de qualquer maneira para não ficar por baixo, mas acabou dando certo ali pro Paulistano. Paulistano, porém, um pouquinho afobado, tentou estrangulamento ali meio sem ajuste. E o William Cili já aproveitou, tá em pé.
Pressiona ali agora o Paulistênio contra a grade, o William Cilli. E bela queda agora do Paulistênio. Alternando posições e tá saindo pro braço. Vai esticar o braço, tá esticando. O Cilli tá tentando defender de qualquer jeito. Paulistênio ajusta. Sai da posição, William Cilli. Foi perigoso esse armlock, hein, Berinja? Lindo armlock, o William Cilli fez a defesa bonito ali, saiu firme, saiu bem. Essa luta tá um show de jiu-jitsu, tá parecendo mais uma luta de submission do que de MMA. Mas assim, com a beleza da arte marcial, com a beleza do jiu-jitsu mesmo, tá uma luta muito técnica. Eles não, nem estão trocando golpes traumáticos ali, porrada, tá só no jiu-jitsu mesmo. Já teve tentativa de leg lock por parte do Paulistênio. É um armlock bonito agora. Agora o William Cilli tentando sair na Kimura ali. Tá uma linda luta de jiu-jitsu, fazendo um ótimo trabalho de solo dos dois atletas. Alto nível mesmo. E agora o Cilli ali, de lado ali no solo, tá tentando fazer a puxada ali pra Kimura. Vai forçando, tá com a pegada certa. Talvez não esteja ali na guarda certa, mas agora acabou cedendo as costas. Paulistênio ligeiro já pegou as costas. Vai tentando estrangulamento, o Cilli tenta girar para não ficar de costa para o Paulistênio. E agora tenta a saída para o Katagatame. Cilli faz o giro, deixa as costas novamente. Faz o giro novamente, Paulistênio está em cima e o Cilli consegue escapar de novo. Já consegue escapar e já entra na guarda do Paulistênio mais uma vez. 10 segundos finais. De uma luta até o momento praticamente de submission. Fim do primeiro round aí, Anderson Berinja. Deixar essa bronca com você, hein, meu. Que pouca coisa produziram na questão de trauma, mas no solo. Olha, eu sou até suspeito falar, porque eu sou do jiu-jitsu e pra mim essa luta tá linda, tá muito bonita mesmo. Os dois lutadores trabalhando bem o solo, as posições. E não é só trabalhar o posicionamento. Os dois estão tentando finalizar o tempo inteiro, não estão dando espaço um pro outro. Tá faltando um pouquinho mais de golpe traumático ali pra causar, pra abrir até mais brechas pra poder chegar numa finalização. Luta dificílima de pontuar. Eu vou ficar aqui no 10-9 por muito pouco pro Paulistênio, por causa daquele armlock que ele encaixou, que ele quase chegou a finalizar. Foi pras costas também aqui no finalzinho, mas o William Cilli também com ótimas posições, inversão de posição o tempo inteiro. A luta tá muito bonita e eu vou esperar ter 3 rounds assim nesse ritmo, porque tá show de bola, tá muito bonito de ver. É isso aí. Pelo menos aqui na nossa contagem, só pra ir posicionando a galera que tá assistindo, 10-9 Paulistênio. Lembrando sempre que é apenas uma contagem, serve só como referência, porque a contagem oficial é feita pelos juízes que estão nas laterais do octógono. Segundo round liberado. Cilli já toma o centro ali do cage. Tenta rodar do Paulistênio. Muito lento, facilitou a defesa. O Cilli só deu aquele passinho pro lado, já foi o suficiente. Cilli agora tenta o chute baixo. O Paulistênio também tenta um soco. Os dois agora partindo um pouquinho mais para a trocação. Paulistênio agora busca a queda. O Cilli tenta se defender, vai conseguindo a defesa. Tenta fazer o giro. Paulistênio consegue segurar esse giro do Cilli para não deixar ele nas costas. E a luta retorna em pé. Tenta ajoelhada ali o Paulistênio. Cilli pressiona agora o Paulistênio contra a grade. Agora o Cilli vai tentando levar vantagem aí nessa luta agarrada, vai tentando
grampear ali o Paulistênio. E o Paulistênio vai tentando sair dessa situação. O Paulistênio tenta trabalhar algumas joelhadas ali na coxa. Agora a vez do Cili. Os dois trocando ali joelhadas. Tentou ali a saída para a queda, mas não foi suficiente. Os dois já estão separados. Novamente, voltando na trocação. Os dois trocando o soco agora. Boa conexão do Paulistênio. Cili segue caçando o Paulistênio. Vai colocando ele contra a grade. Jab direto. Encontrou o Paulistênio. Cili agora tenta ali o frontal. Na região da cintura. Paulistênio passou. No vazio, o soco acabou cedendo as costas. Muito rápido o William Cili nesse momento, hein, Berinja? É, o William Cili está bem melhor. O Paulistênio já vai demonstrando muito cansaço. Fez muita força no primeiro round para tentar aquelas finalizações. O William Cili segue dominando o round. Agora o Paulistênio já inverteu. Essa luta está muito dura, está difícil. Alternância de posição para os dois lados. Agora os dois atletas vão trabalhar o chão. E promete aquele espetáculo do primeiro round, né? Vamos ver se eles têm gás para isso ainda. Tenta ali fazer o ajuste de estrangulamento. Cili já levantou. Os dois atletas já demonstram um certo cansaço, mas seguem tentando a vitória o tempo todo. Agora o Cili busca ali alguns socos na região da cabeça do Paulistênio. O Paulistênio já começa a sentir um pouquinho mais o gás. Tenta ajoelhado ali na saída, sem pressão. Cili ainda está na luta, está ali inteiro. Direita do Paulistênio, agora tenta a esquerda. Tenta a esquerda novamente o Paulistênio, passa no vazio, já está bem cansado o Paulistênio. E na queda, o cansaço do Cili. O cansaço do Cili favoreceu ali a queda do Paulistênio. E agora está conseguindo estabilizar ali a posição nas costas. Passou os dois ganchos, posição complicada para o William Cili. Ótima posição para o Paulistênio. Cili vai girando como pode, vai tentando não ficar de costas para o Paulistênio. Vai fazendo os giros. E o Paulistênio já demonstra muito com essas... Os dois atletas esgotados, hein, Berinho? Os dois cansadíssimos, mas... O jiu-jitsu é uma arte marcial que mesmo você cansado, você consegue, no reflexo ali, conseguir fazer as posições. Os dois estão cansados, mas estão dando tudo deles aí dentro. A luta está muito bonita de ver. Estou gostando do show, viu? Paulistênio agora tem chute rodado. Já está bem cansado o Paulistênio, mas consegue uma ótima queda. Queda importantíssima para o Paulistênio, que já estava bem cansado, já mostrava um cansaço ali. Mas o Cili também já está bem cansado, não está conseguindo mais defender. Tenta ali o Cili novamente a pegada, não consegue. Acaba cedendo as costas novamente. Paulistênio grampeou, William Cili levantou. Novamente trocação. Os dois esgotados. Paulistênio aposta novamente na queda. Não consegue, o Cili defende dessa vez. Vai tentando se levantar o Paulistênio. Dois de pé, o Cili pressionando o Paulistênio na grade. Luta muito aberta até o momento. Fim do segundo assalto. E os dois atletas cansadíssimos. Esse jogo agarrado é um jogo que cansa muito. E os dois atletas estão alternando. E aí, Berinja, consegue ver alguma vantagem nesse segundo assalto? É, round muito difícil de pontuar, o primeiro também foi apertado, o segundo mais apertado ainda. O Stênio conseguiu duas quedas boas, ficou por cima um pouco, foi para as costas. Só que por outro lado o William também conseguiu quedar, inverteu posição. Também foi no estrangulamento ali no comecinho do round, com o Mataleão sem gancho ali. Round duríssimo de pontuar, mas eu vou ficar com o William Cili nesse round. Acho que ele foi mais ativo, o Stênio está mais cansado do que ele. Pra mim a luta tá empatada e vai ser tudo ou nada agora pros dois atletas no final, né? Quem ganhar, na minha opinião, quem ganhar o terceiro round aí leva o cinturão pra casa. Vai ser difícil de pontuar, mas eu acho que na visão dos juízes deve estar mais ou menos parecida com a minha. E vamos pro terceiro, vamos ver o que acontece.
É, rapaz, luta muito aberta ainda. Luta cheia de possibilidades. Vamos aí então para o último round, round que vai decidir o campeão meio médio do Gold Fight, 10ª edição do evento. Cine vai pressionando, toma agora bom contra-ataque do Paulistênio. Paulistênio ainda consegue chamar ali no clinch, consegue uma joelhada no corpo, tenta a trocação mas não consegue. O Cine se aproxima e o Paulistênio faz uma armadilha praticamente, né, Benito? Ele fica ali plantadão, mas sempre que o Cine chega perto ele explode, né? É, o Paulistênio foi bem na estratégia ali, mostrou que ia trocar um pouquinho. O William foi pra cima dele, deu a queda. Agora tá por cima trabalhando aí, pontuando. Luta tá muito boa, promete muitas posições ali, alternância de posição. Vamos esperar o show aí terminar, mas tá muito boa a luta. O Paulistênio por cima agora, pontuando. Por enquanto vai vencendo esse round aqui, por enquanto, né? O round acabou de começar, mas ele conseguiu uma boa queda e tá por cima. Olha aí, vai tentando ajustar ali um estrangulamento do Paulistênio, mas já saiu da posição William Cine, porém por baixo nesse último round não é muito boa coisa para ele não. Ótima coisa para o Paulistênio. Cine vai tentando sair de tudo que é jeito, vai girando, consegue se levantar o Cine, a torcida vem com ele. Tenta ali novamente a entrada de queda. O Paulistênio defendeu o Cine, só que agora é a vez do Cine tentar buscar a queda. Tenta grampear ali no single leg. Toma distância ali. Tenta aplicar a queda do Paulistênio, consegue mais uma queda. Vai tentando ajustar ali a posição. E o Cine se levanta. Último round da disputa de cinturão na 10ª edição do Gold Fight. Os dois atletas bem cansados. Solta o jab ali. O Cine sem muita pressão. Novamente coloca o Paulistênio na grade. Paulistênio tenta apenas não ser derrubado nesse momento. Vai tentando ali o Cine a todo momento buscar uma posição de superioridade. Paulistênio não deixa. Tenta soco rodado, passa no vazio. Mais uma vez o Cine pressiona contra a grade e o Paulistênio. E a luta vai se tornando dramática nesse momento. Muito aberta a luta. Pouca produção de efetividade nesse momento. Mais uma vez tenta o Paulistênio entrar na queda. O William Cine defende. O William Cine vai tentando ali manter o Paulistênio por baixo. Paulistênio vai tentando se levantar. O Cine vai tentando ali o estrangulamento. A cana ali não estava no pescoço, não estava na posição certa. Paulistênio defendeu bem. E agora ele quase reverte. Agora sim, reverte a posição. Mas o Cine se levantou e agora o Cine é que reverte a posição. Uma luta que vai dar polêmica, hein? É, vai ser muito difícil para pontuar aí. Os três rounds bem duros, bem parelho. Eles estão treinando muitas posições aí. Os dois continuam com a mesma estratégia de trabalhar mais no jiu-jitsu ali, trabalhar poucos golpes traumáticos. Luta difícil demais de pontuar, mas ainda não terminou. Vamos ver se pinta uma finalização daí. Olha o Cine, agora tá tentando ali o ajuste no calcanhar. Paulistênio defende, se levanta, vai socando agora o William Cine no ground and pound. O William Cine já demonstra muito cansaço, assim como o Paulistênio. Não consegue a pegada ali no calcanhar.
E o Paulistênio vai aproveitando para golpear. Apoia ali a planta do pé no solo. Cine tenta ainda fazer sua última investida. Paulistênio sai dali de qualquer maneira. O Cine tenta prender, mas o Paulistênio não deixa. Novamente por cima o Paulistênio. Vai golpeando. Cine parou ali, vai tentando travar a luta. 10 segundos finais de uma luta muito aberta e muito dramática até aqui. Vai golpeando o Paulistênio, vai terminar batendo. Fim de luta, fim de papo. 10ª edição do Gold Fight. Vai ter um campeão definido na decisão dos juízes. E Iberinja, vou te falar, hein? Já tô me preparando. E vai ter treta, hein? É, geralmente quando é assim dá polêmica. Foi pra mão dos juízes. Luta dificílima de pontuar. Pode ir pra qualquer um dos lados aqui. Pode ir pro Paulistênio, pode ir pro Willi. Na minha opinião aqui, esse último round foi do Paulistênio. É, 29-28 para ele, porém todos os rounds pode ter ido para qualquer um dos lados. Vamos ver os que os juízes vão pontuar, mas a luta foi bem técnica, bem disputada, tem que dar para os dois lados, ainda tinha de finalização, luta duríssima, faltou um pouquinho do gás ali no final para um ou outro conseguir uma finalização, porque a gente sabe que o pensado fica mais difícil, os dois escorregadinhos, fica mais difícil de conseguir finalizar. Mas a luta foi altíssimo nível, belo chão dos dois. Os dois, independente do vencedor que sai aqui campeão essa noite, os dois estão de parabéns. Belíssima luta. Então nós vamos ficando por aqui. Essa foi a 10ª edição. Você vai ouvir após o anúncio oficial pela voz do Tom Munhoz, o campeão do Gold Fight. Muito obrigado, Berinja, pela companhia. E se precisar, agora a gente vai te chamar. Obrigado, Edson. Obrigado, TV Nocaute. Foi uma honra participar aqui com vocês. Sempre que precisar, pode contar comigo. Tamo aí pra comentar, pra falar, pra sair na porrada. Tamo junto. Os. Declarando o vencedor por decisão dividida e novo campeão.